estimado público aqui presente. Entrou assim neste tabuado a dar início à sua atuação o grupo folclórico da Associação dos Portugueses do Mónaco, fundado a 16 de fevereiro de 1996 por um grupo de amigos oriundos da região do Minho. Este grupo tem como objetivo de promover e divulgar a etnografia e o nosso folclore que os nossos antepassados nos deixaram e nós vamos tentar manter vivas estas raízes e estas tradições. Entramos neste palco com uma moda que tem pelo título A Cana Verde e vamos continuar durante todos vós com mais uma moda esta que tem pelo título A Lavradeira. Desde já o nosso obrigado aos amigos daqui de Antibes pelo convite que nos foi feito. Sempre de braços abertos para fazer estes intercâmbios entre estas associações. Bem-ajam e continuem a promover e divulgar o nosso folclore também como nós. Por isso, lavradeira para vocês. Thank you.
Adoraram os vossos aplausos. Foi a labradeira por nós aqui cantada e dançada. Depois da labradeira, vamos à chuva. Uma chuva que damos oportunidade à nossa nota mais pequena para ver se os nossos usos e costumes continuam nas gerações que vêm a seguir. Por isso, uma chuva típica dos concelhos do Norte de Portugal, para uns, talvez a variação do Malhão, para outros, uma dança de origem galega possuidora de uma cadência muito própria, para acompanhar a cantoria dizendo: minha mãe é chuveste, eu na chuva me criei. Agora canta a chuva, que outra moda não sei. Chuva para vocês. E não esqueça do nosso pequeno tocador que fartou-se ali de puxar por ela também. Pode ser o nosso futuro. Esperemos que sim. Foi assim a chuva por nós apresentada. Depois da chuva, vamos ao Vira. Vira batido é a moda que vos vamos apresentar de seguida. O nosso grupo quer deixar aqui um abraço cheio de folclore
aos grupos participantes aqui neste festival, em especial ao grupo de Clermont-Ferrand, que são amigos, as associações são amigas de longos anos já, a gente já por lá passou várias vezes e eles também para o nosso festival. Que tenham um bom regresso a casa e venham e continuem a divulgar o folclore que eles divulgam, que é a nossa região também, de muitos de nós aqui, que é o Conselho de Guimarães. Por isso, um abraço cheio de folclore a todos os grupos participantes e muita saúde para nós todos. E vamos assim então a ouvir a batida. Thank you.
Muito obrigado, mais uma vez. Estamos prestes a terminar a nossa atuação. Apenas nos resto duas modas. Vamos continuar com mais uma moda. Depois de Tirana, vamos fazer, ver, cantar e dançar uma moda que tem pelo título A Malhada do Centeio. Há aqui uma pequena alteração, peço desculpa. Antes da manhã de centeio, vamos fazer o São João d'Arga, então, para vocês. São João d'Arga, uma moda que, para ter viva a tradição de milhares de romeiros que montam à Serra d'Arga para pedirem ajuda, cura para doenças e talvez uma ajudinha para arranjar casamento ao Senhor São João. E há uma lenda que diz do Sr. São João. O Sr. São João, casei-me com bem poderes. Já tenho teias de aranha naquilo que vós sabeis. Por isso, vão ver, ouvir e apreciar o São João d'Arga.
obrigado pela vossa aplauso mais uma vez. Foi a nossa banda, o São João da Arga, que não estava previsto, foi apresentada assim à última da hora, uma pequena alteração. Desejar a nossa desculpa mais uma vez. Depois do São João da Arga, agora sim vamos à Malhada do Centeio. Uma moda cantada e dançada que talvez por alguns de nós nos faça recordar os nossos antepassados, que depois de terem cortado o centeio e o levado para a era, combinavam o dia da malhada, chamando vários malhadores para aí então efetuarem a dita malhada. Nós hoje aqui não temos o centeio, só temos o malho, mas vamos sim cantar e dançar para vós a malhada do centeio. Foi assim a malhada do centeio. Agora resta-nos agradecer a vocês, estimado público, os vossos aplausos mais uma vez, foram maravilhosos. Continuem a colaborar com estas festas, que isto com a ajuda de todos tudo é possível. Nós resta-nos despedir mais uma vez
e dizer obrigado aos nossos amigos aqui da Antibes. Um abraço mais uma vez cheio de folclore a todos os grupos participantes neste festival. Boa tarde a todos, as férias estão à porta, boa saúde e boa viagem a todos. Nós pedimos a nossa desculpa se alguma coisa não foi do vosso interagrado. Já o nosso grupo infelizmente não se encontra aqui no máximo dos elementos, porque infelizmente há coisas que acontecem e alguns elementos não podem estar presentes aqui. Os que cá estamos tentamos fazer o melhor. Por isso, boa tarde a todos, venham e até uma próxima. Vamos nos despedir de vós todos com a Rusga, esta dança típica das terras do Alto Minho, que é cantada e dançada nas festas e romarias que por lá são celebradas e aqui por nós são lembradas e cantadas. Siga a Rusga, siga a Rusga, siga a nossa reinação. O grupo do Mónaco deixa aqui uma saudação. Siga a Rusga, siga a Rusga, com prazer e alegria. A todos vocês presentes aqui, adeus, até um dia. Até à próxima, obrigado. Thank you.